O Ministério da Saúde levou 34 médicos para atendimento da população baiana que foi atingida pelas fortes chuvas. Além dos profissionais, foram entregues medicamentos, equipamentos e insumos como vacinas contra a hepatite e a gripe. 23 profissionais do programa Mais Médicos embarcaram para a cidade de Ilhéus, na Bahia, em um avião da Força Aérea Brasileira. Eles se juntaram a outros 11 médicos que vão reforçar o atendimento à população nas áreas afetadas pelas fortes chuvas no estado. A diferença na saúde pública brasileira será feita na atenção primária. E quem vai fazer essa diferença são vocês. Nós precisamos controlar a hipertensão arterial. Nós precisamos controlar o diabetes, nós precisamos combater o tabagismo. E o médico que está na atenção primária é o médico mais preparado para enfrentar esses problemas, justamente porque ele tem uma visão generalista. Daqui de Ilhéus, os médicos seguem para as cidades baianas que decretaram situação de emergência e estado de calamidade pública. Esses profissionais vão atuar inicialmente no sul do estado. Segundo o Ministério, mais de 100 médicos devem ser encaminhados aqui para a Bahia ainda este mês. O objetivo é garantir o atendimento e o acesso à saúde para as mais de 660 mil pessoas afetadas pelas fortes chuvas. O nosso foco é a prevenção de todas as doenças que estão aparecendo naquele local, a prevenção física e também da saúde mental de todos os pacientes. Além de novos médicos, o Ministério da Saúde também já enviou medicamentos, insumos, equipamentos e vacinas, incluindo 100 mil doses contra a influenza e 40 mil doses de imunizantes contra a hepatite A pediátrica. Até o momento, 700 milhões de reais foram enviados à Bahia pelo governo federal. O dinheiro foi destinado através de uma medida provisória editada pelo presidente Jair Bolsonaro. A medida vai contemplar também outras regiões afetadas por enchentes, como o estado de Minas Gerais. Esse é o momento de todos estarmos juntos, trabalhando por aqueles que mais precisam. É isso que nós estamos fazendo, em parceria com o governo do estado, com os gestores municipais, com a ajuda de todos os voluntários que têm feito uma grande diferença nesse momento.